Fiz um bolo, não vai comer não? Tira esse cachorro daqui, tira esse cachorro daí. Ana, eu tô falando com você, eu tô cansada de... Isso aqui não é cama não, é pra tomar café. Eu venho aqui, arrumo todo o café, preparo todo o café, ninguém dá ligança pro que eu faço. Arrumei a mesa, bora minha filha. Para de mexer em celular na porcaria da mesa. Olha aqui, eu comprei o iogurte novinho pra você. Vocês não vão tomar, não? Vocês não vão tomar, não? Natália! Meu amor, fala com essas meninas. Só eu que tenho que dar educação nessa casa. Sim, deixar elas o quê? Eu faço todo o café da manhã, você não tá nem. Ela. A educação então é só comigo. É, com você só. Beleza. Depois eu fico no WhatsApp e queimo um beijo a ninguém. Ninguém vai poder falar nada, porque eu não vou mais me mexer pra nada. Tá faltando magia pro seu dia? Disposição? Mentalidade? Experimente açaí gurt. Açaí gurt possui as propriedades do açaí, que vai te dar energia, vai aumentar a sua disposição e vai tornar as suas manhãs mais alegres. Mude a sua vida. Troque pelos hábitos. Experimente açaí gurt.